Dica de hoje é sobre os excludentes de responsabilidade civil. Sou o professor Paulo Souza, professor de Direito Civil aqui do Estratégia Carreira Jurídica. Já vou deixando as minhas redes sociais aqui no Rodapé para você: prof.phms, no YouTube, Instagram e Facebook. E quero lembrar você. Que hoje eu quero falar um pouquinho a respeito dos excludentes da responsabilidade civil, que guardam muita semelhança, muita semelhança com os excludentes lá na responsabilidade penal. E lá na responsabilidade penal nós temos um detalhamento bastante grande a respeito de excludente de culpabilidade, de imputabilidade, lá que é irrelevante para o direito civil. Né? Essas questões é, de técnica mais aprofundada, próprias do direito penal material, são relevantes aqui para o direito civil em alguns momentos até podem trazer uma contradição por isso você precisa prestar bastante atenção em alguns detalhes aqui o primeiro ponto que eu quero chamar a sua atenção é para a legítima defesa a legítima defesa é um excludente de responsabilidade civil sim a legítima defesa é excludente de responsabilidade civil mesmo quando ela é, Putativa, mesmo a legítima defesa putativa é reputada como um excludente de responsabilidade civil quando, na esfera do civil, eu verifico que eu não poderia imputar àquele que reagiu em legítima defesa o conhecimento de que aquilo não era um ataque propriamente dito. Né? Na esfera do direito penal, é sempre muito simples pensar nesses exemplos. Eu nem vou me aprofundar neles porque é desnecessário. Você sabe bem como é o funcionamento da legítima defesa putativa. Tá? Mas, mesmo ela, pode ser reputada no Cível como um excludente de responsabilidade ou não, a depender da situação concreta e da apreciação dos fatos. Para o direito penal, nós temos um alargamento um pouco maior dessa perspectiva de legítima defesa putativa do que no Cível, eu posso te dizer de antemão. Mas isso é uma perspectiva mais prática com a qual você não precisa é, é, se preocupar. Tá? Um ponto que você precisa se preocupar bastante é com a legítima defesa que traz um impacto para terceiro. Tá? Nós temos lá no direito penal uma análise a respeito dos bens jurídicos protegidos e da lesão a esses bens jurídicos. No cível a análise é um pouco mais patrimonial. Em se tratando de um ofensor que é agredido por mim em legítima defesa, eu excluo a responsabilidade civil. Agora, quando um terceiro é atingido pelo meu ato de legítima defesa, no cível é absolutamente irrelevante a solução que se dá no âmbito penal. Para o direito civil, se um terceiro que não é o ofensor é atingido por mim enquanto eu me defendo legitimamente, indeniza. Simples assim. Então, se ao me defender de você eu causo dano a um terceiro, eu vou ter que indenizar esse terceiro, sim, porque ele não tem nada a ver com a nossa discussão. Com a nossa briga, com a sua tentativa de homicídio, na qual eu acabei matando você primeiro ou lesando você primeiro, tá? é irrelevante. Então, se esse atinge um terceiro, aquele que legitimamente se defendeu tem sim o dever de indenizar. Eu terei posteriormente direito regressivo contra você que tentou me matar. Mas para a vítima é irrelevante. Não adianta eu tentar me defender lá no juízo civil dizendo: olha, eu não tenho culpa, eu não tenho nada a ver com isso, porque foi fulano de tal aí que veio e tentou me matar, eu só reagi em legítima defesa. Inclusive, está lá ó, no direito penal, foi reconhecido na esfera criminal, foi reconhecida a minha legítima defesa e tal. Quem tem que indenizar é ele? Negativo. Para a vítima, quem é que causou o dano? Eu. Ah, mas foi, não interessa. Eu causei o dano, eu vou indenizar. Segundo. Exercício regular de direito. Muito cuidado com o exercício regular de direito. Quando se fala no direito civil, nós tratamos de maneira muito estrita esse termo aqui, regular. Ao se falar de exercício regular de direito, o exercício tem que ser regular mesmo. Qualquer coisa que vá para além disso é reputado abuso de direito. Vale dizer: ter cães em casa. Exercício regular de direito, eu posso ter os meus pets em casa sem nenhum problema. Agora, ter 232 cachorros em casa, ah, abuso de direito. Simples. Ah? ah, mas não, no direito civil a gente não tem muito essas discussões de cunho mais subjetivo. Inclusive, para se verificar o abuso de direito, eu analiso responsabilidade objetiva. Então o exercício regular de direito é excludente de responsabilidade civil. Se eu vou lá e denuncio alguém pela prática de um crime, exercício regular de direito. Agora, se eu faço falsa imputação, abuso, abuso é objetivo. Não, mas eu achei que isso era um crime, não é problema do direito civil isso. Isso é um talvez lá no direito penal tem um impacto. O direito civil isso não tem impacto nenhum. Fez falsa imputação de crime e responde, porque agiu de maneira abusiva. E objetivamente, é irrelevante se houve culpa ou dolo, se houve negligência, imprudência ou imperícia. Irrelevante mesmo. Ah? Então, muito cuidado com esse segundo aspecto. Terceiro, quando falamos em estado de necessidade, muito cuidado, primeiro, para não confundir estado de necessidade com estado de perigo. O estado de perigo que tem a ver com vício de consentimento, nada a ver com o estado de necessidade e nada a ver com a lesão, que também trata de necessidade e que também é um vício de consentimento. Nada a ver, nada a ver mesmo. Tá? Até porque, via de regra, quando a gente pensa em estado de necessidade, nós visualizamos uma situação de perigo. Ah, e é aí que as provas deitam e rolam em cima de você. Cuidado! Estado de necessidade, o bom exemplo do cidadão que está dirigindo lá e uma criança atravessa no meio da rua e para evitar atropelar a criança, o que ele faz? Desvia. E quando desvia, bate no outro carro. Por que ele bateu no outro carro? Estado de necessidade. Veja para o direito civil. O estado de necessidade é excludente de responsabilidade civil? Sim. Se, ao desviar dessa criança, eu bati no carro do pai dela, estado de necessidade, vou ter que indenizar pelo acidente? Não. Inclusive ele que vai ter que me indenizar. Não é? Agora, eu estou dirigindo e você é ao meu lado. Eu, ao desviar da criança, bato no seu carro. Vou ter que te indenizar? Vou. Ah, mas não interessa. Quem que bateu no seu carro? O que que você tinha a ver com a criança que atravessou a rua? Você nem conhecia a criança, nem viu a criança. Eu disse que tinha uma criança atravessando. Eu, você, não viu nada. Irrelevante. Vou ter que indenizar. Se a vítima e aquele que gerou o estado de necessidade não são a mesma pessoa, tem que indenizar. Eu tenho direito regressivo? Tem. Eu vou indenizar o seu carro, paguei os 10 mil, vou cobrar da família da criança os 10 mil que eu paguei no seu carro. Mas é irrelevante. Hã? Motorista de ônibus, as provas adoram esses exemplos mais públicos, né? Motorista de ônibus dirigindo tranquilão, naquela via exclusiva, de alta velocidade para o ônibus. E aí, de repente, uma manifestação toma conta da rua, entra na rua assim de supetão o cara desvia o ônibus nessa desviada ele arrebenta uma lojinha na esquina vai ter que indenizar vai ter que indenizar ah, a empresa de transporte vai ter que indenizar o dono da loja o que que a empresa de transporte tinha a ver com a manifestação nada bom depois a empresa de transporte pode regressivamente pedir indenização para os manifestantes como é ah, um problema da empresa de transporte. No direito civil, tem que ver a ligação intrínseca entre a vítima e o ofensor. Ponto. Ah, e se isso foi irrelevante? Aí a gente resolve por meio da ação regressiva. Né? É uma solução diferente, evidentemente, do direito penal. No direito penal, a gente pensa em restrição de liberdade. Como é que eu vou restringir a liberdade de alguém e aí é, é, regressivamente pedir a restrição de liberdade do outro? Não faz muito sentido, né? Mas no cível, como a gente fala de questão patrimonial. E o foco do cível é a vítima? Irrelevante. Quem foi a vítima aqui? Você. Eu bati no seu carro desviando de uma criança. O foco é em você. Você sofreu um dano. Cobra de quem causou o dano. Quem causou o dano? Eu. Ah, mas eu causei por causa da criança. Não me interessa. Causou dano. Vai indenizar. Depois você se resolve com ele. Tá? Então cuidado. Cuidado que a prova vai tentar te induzir em erro. Vai tentar dizer para você que o sujeito foi heróico, que ele desviou o carro de maneira assim, salvou 395 crianças que estavam atravessando a rua. E você pensa, nossa, coitadinho. E aí ele vai ser chamado a indenizar? Vai. Não O que você faz se não quer indenizar o vizinho do carro que você bate? Não desvia. Ah, e atropela as crianças e mata, professor? É isso você está falando? Você me perguntou, eu estou falando. Hã? Bom. Qual que é a consequência psicológica do sujeito, tal? aí é problema dele. Estou falando no campo estrito do dever de indenizar. No campo estrito do dever de indenizar, tem que indenizar. Atropelou lá e matou, pois bem, culpa exclusiva da vítima, que mandou atravessar uma rua de 80 por hora sem olhar para os lados. Os pais irresponsáveis. E eu não tive como desviar. Então. Também muito cuidado com o que eu falo aqui, só estou levando um exemplo ao absurdo, evidentemente, para te mostrar como as coisas funcionam. Tá? Além disso, o estrito cumprimento do dever legal, que é relevantíssimo na esfera criminal, especialmente para a força de segurança. No civil, primeiro ponto, é, é que o estrito cumprimento de dever legal é estrito cumprimento de dever legal na jurisprudência do STJ a gente tem numerosos casos nos quais não se reconhece estrito cumprimento de dever legal porque não é estrito o cumprimento do dever legal e mesmo que seja não obsta a análise no civil é muito comum variados exemplos aí que envolvem as polícias militares os corpos de bombeiros militares né? vários casos chegam ao STJ o policial militar, vendo um ilícito penal ocorrendo ali adiante, pega a viatura e vai lá na ocorrência, só que nessa ocorrência ele vai pela contramão e bate num carro. Isso não é estrito cumprimento do dever legal. O estrito cumprimento do dever legal é a repressão do ilícito. A repressão do ilícito não está contido, né, onde é que está lá em algum manual dizendo que no caso da repressão do ilícito tem que dirigir na contramão. Uma das funções da polícia é dirigir na contramão. Não existe isso, evidentemente. Tá? Então veja, o sentido de estrito cumprimento do de dever legal é estrito mesmo. Estrito, estrito, estrito. Ah, numa perseguição os meliantes lá começaram uma troca de tiros com a polícia, e a polícia revidou e tal, e acabou acertando um terceiro. Não é estrito cumprimento do dever legal para fingir de indenização no cível, ah, porque diz para mim, onde está escrito lá que a autoridade pode sair disparando tiro a esmo, não pode. Ah, está revidando, ilegitimamente... Irrelevante. Ah, está revidando em legítima defesa. Aí eu já não estou mais falando em estrito cumprimento de dever legal, já estou falando em legítima defesa. Se eu estou falando de legítima defesa e o ofensor e a vítima são diferentes, lascou de novo. Né? A solução é a mesma. Vai ter que indenizar do mesmo jeito. Então, toma muito cuidado. O examinador sabe que você vem com uma percepção própria. Do direito penal e vai tentar aplicar essa percepção própria do direito penal no direito civil. E quando você faz isso, você erra. Cuidado! Fica a dica.